tanto preparo e espera que valeram a pena. Enfim, o resultado do vestibular da UFPR 2019 tomou o Campus Agrárias com muita festa e muita lama. Se a sexta-feira já é aquele dia aguardado, com um pezinho no final de semana, imagine então agora, quando uma vaga na universidade está bem perto de ser conquistada. Pouco depois das 14h, o reitor Ricardo Marcelo Fonseca homologou o resultado da seleção na coletiva realizada na sede do Núcleo de Concursos. O coordenador-geral do NC chamou a atenção para os números desta edição do processo seletivo. O certame deste ano ofereceu um total de 6.662 vagas, das quais 5.421 para ingresso direto via processo seletivo da UFPR e 1.241 vagas para ingresso via SISU. Concorreram ao total de vagas do PS deste ano 43.520 candidatos, sendo aprovados 5.264. E o primeiro colocado geral, André Domingues, é do curso de Medicina de Toledo, o que lhe rendeu uma ligação para lá de especial. André, quem está falando é Ricardo Marcelo Fonseca, eu sou reitor da Universidade Federal do Paraná. Isso não é trote, meu caso, não, meu caro. Tudo bem? Tudo bem, senhor. Tudo certo. Você já viu o resultado do vestibular? Vi, sim. Eu quero te comunicar, meu caro, com muita alegria, que você não só passou no vestibular de Medicina de Toledo, como você foi o primeiro lugar geral entre todos os candidatos da Universidade Federal do Paraná, o maior score. E, portanto... Exatamente. Eu estou te ligando pessoalmente para dar os parabéns para você, para dar os parabéns para toda a sua família. Aí, só foi a lista começar a circular para que a alegria contagiasse todos os aprovados e quem estivesse junto. Acho que ninguém 100% vai com aquela confiança, mas acho que durante o ano a gente se esforça, passa ali noite sem dormir e, cara, vocês... Não tem como descrever a sensação de como é passar no vestibular, ainda mais numa UFPR que é um dos mais melhores do Paraná. Então, pô, só felicidades. E essa mãe aí, o que você disse? Tá emocionada, né? Só tenho a agradecer a Deus, porque só ele mesmo para poder proporcionar isso pra gente, né? Muita alegria. Eu e o pai estamos assim no céu. E o pai, como é que tá o coração desse pai aí? Nossa, tô muito feliz, muito alegre. Cara, é um dia inesquecível para todos nós. No palco, a boa música estava garantida para recepcionar os novos calouros. Uma sexta-feira histórica para premiar tamanho esforço e ansiedade. Que o banho de lama seja apenas a primeira de muitas experiências de sucesso na vida dos novos estudantes da UFPR.